Esse é o canal Mais L. Inscreva-se, curta, comente e compartilhe. Lembre-se de ativar o sininho de notificação. Há três caminhos para o fracasso: não ensinar o que se sabe, não praticar o que se ensina e não perguntar o que se ignora. Digo de novo, há três caminhos para o fracasso: não ensinar o que se sabe, não praticar o que se ensina e não perguntar o que se ignora. Vamos inverter. Neste momento, habilidades, competências, elas exigem que a gente, para poder ter êxito, seja capaz de, primeiro, ensinar o que se sabe, isto é, generosidade mental, partilha, levar adiante aquilo que, fortalecendo o grupo, me fortalece. Segundo, praticar o que se ensina, isto é, coerência ética. Terceiro, perguntar o que se ignora, ou seja, humildade intelectual. Essas são três trilhas virtuosas que nos levam a ultrapassar esse momento difícil de uma maneira mais exitosa: generosidade mental, coerência ética e humildade intelectual. Com essas três condições, a gente ganha mais energia, ganha mais habilidade, ganha mais vigor para fazer. Porque se eu não praticar o que ensino, essa ausência de autenticidade se desmorona com facilidade. Segundo, se eu não ensinar o que sei, eu fico absolutamente protegido por um tempo ilusório. Depois, ao desabar à minha volta as coisas, porque as pessoas não se fortaleceram também, tudo cai e eu vou junto. Terceiro e último, se eu não for capaz de perguntar o que ignoro, eu ficaria o tempo todo retido dentro de uma mesma condição e, portanto, ultrapassado. Se eu não for por mim, quem o será? Mas, se eu for só por mim, que serei eu? Terceiro, se não agora, quando? Se eu não for por mim, quem o será? A ideia de iniciativa, de protagonismo, da capacidade de proatividade. Mas, se eu for só por mim, que serei eu? A necessidade de cooperação, a necessidade de colaboração. Terceiro, a ideia de oportunidade. Se não agora, quando? A gente que é caipira diz, quando uma coisa está complicada, é assim: ou senta e chora, ou levanta e enfrenta. Ou senta e chora, ou levanta e enfrenta. Nós estamos numa circunstância dessa: ou afunda ou nada. Ou a gente se mexe, ou a gente não consegue ultrapassar as barreiras, as adversidades que temos de fazer. Volto para casa amanhã. É isso que você quer fazer? Você veio até aqui, você teve um dia ruim e já está pronto para desistir? Não, mas eu sou péssimo. Você ama esse esporte? Ama com todas as suas forças? Porque se você não ama, nem vamos nos incomodar. Não vamos abrir essa porta, porque eles vão bater na nossa cara. Eu amo esse esporte, eu vivo de verdade esse esporte. E tem milhares de caras esperando lá fora que são obcecados por esse esporte. Obsessão ganha do talento, todas as vezes. Você tem todo o talento do mundo, mas vem cá, você é obcecado? É só nisso que você pensa? Vamos encarar, é você contra você lá fora. Quando você entra na quadra, você tem que pensar: eu sou o melhor jogador que existe, não tô nem aí se o LeBron vai jogar. Então deixa eu perguntar de novo: você ama esse esporte? Amo. Tem algum gatinho recém-nascido ronronando aqui, não? Não tô te ouvindo? Você quer jogar na NBA? Quero! Então vamos fazer acontecer. Nunca desista.